Hoje eu vou ensinar a decorar a estante para o Halloween. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de curtir o vídeo, se inscrever no nosso canal e seguir os perfis no Instagram. E fique de olho que em breve sai a segunda parte.